Elias, eu gostaria que você deixasse a sua mensagem para todos que nos ouvem para essa virada de ano e o que esperar do futuro. Mas o que eu digo para você, eu nem nos meus melhores sonhos iria imaginar que a Joelina ia chegar onde chegou. Depois de 25 anos trabalhando junto com os meus irmãos e 33 anos aí, nós em família. Mas o que eu digo para você é acredite, sonhe. Minha mãe tem uma frase que é o seguinte, muita gente fala, o que vem primeiro, o ovo ou a galinha? Minha mãe fala, não interessa. Começa pelas penas, mas começa. Então esse que é o recado que eu deixo. Começa. Bota o pé que Deus coloca o chão para você.